Itaú, bloqueado. BRB, bloqueado. Caixa, bloqueado. Cartão virtual, excluído. Então, assim, se vocês não querem ter surpresas com o banco de vocês, não dê motivo. Não venha falar para mim que o banco encerrou sua conta, cancelou seu cartão, que você é um santo, que eu não acredito. Só para você ter uma ideia, olha como que o mercado é agressivo, né? Hoje chegou uma mensagem do Serasa para mim que não, fizeram uma consulta no meu nome por uma construtora. Eu não sei o nome dessa construtora, não pesquisei imóveis, não fiz consulta nenhuma, nem sei, lá no Paraná, nem sei quem que é, fizeram uma consulta no meu nome. Aí acontece, essa consulta me prejudica. Mas não foi eu que fiz. Qual é o trabalho que tem que fazer agora? Pedir para excluir isso do sistema, que não foi eu que fiz. Né? Então, você observa que a gente é propício a receber qualquer tipo de informação do nada. Você não fazendo nada de errado, podem estar fazendo no seu nome para te prejudicar. Você imagina você no dia a dia, com alguns cartões que você tem, e você sofreu um processo aí, um ataque de bandidos para usar o seu nome e estragar a sua vida financeira. Então, para evitar problemas, eu coloco vocês o quê? Mantenha bloqueado esses cartões o máximo que você puder. Só desbloqueie o cartão quando você. Cara, é chato. É chato. Eu passo vergonha de vez em quando. Eu vou no posto de gasolina, abastecer o carro, o meu cartão Amex está bloqueado. Eu deixo todos os meus cartões Amex bloqueados. Só para vocês terem uma ideia, eu falo pro Clóvis: Clóvis, bloqueia, que uma hora você vai ter surpresa, você vai ter que ligar lá no American Express, você vai ver a dor de cabeça que você vai ter. Eu deixo tudo bloqueado. Toda hora pede para fazer o freeze. Eu vou lá e coloco o freeze, o congelamento, né? O cartão Amex fala congelamento. Cara, eu deixo todos bloqueados. Eu vou só tampar o cartão para vocês terem noção. Que eu faço com meus cartões Amex? Ó, todos meus cartões Amex eu deixo bloqueados, ó. Ó, congelado. Tá vendo? Frozen, frozen, né? Freeze não, frozen, congelado. Então tá bloqueado. Meus cartões todos bloqueados. Então eu deixo bloqueado, não deixo. Cara, tem tentativa? Tem. Mas de mim não vai acontecer. Itaú, os quatro bloqueados. BRB bloqueado. XP bloqueado. Todo dia, praticamente, eu recebo mensagem. Tentativa de compra na Amazon.com XP. Nem existe mais esse cartão. Os bandidos estão tentando dar golpe. Funcionário, sei lá. Cara, não. Bloqueado. Banrisul, bloqueado. Itaú, bloqueado. BRB bloqueado. Caixa, bloqueado. Cartão virtual excluído. Então, assim, se vocês não querem ter surpresas com o banco de vocês, não dê motivo. Não venha falar para mim que o banco encerrou sua conta, cancelou seu cartão, que você é um santo, que eu não acredito. Me desculpa. Se há um motivo do banco A fazer alguma informação para o banco B, é porque você deu motivo. Se você não quer ter surpresas, pare quanto você pode, ainda dá tempo. Cara, é muito normal vocês usarem uma energia de vocês para ficar fazendo coisas que a internet fala para fazer, que deu certo para um, deu certo para o outro, e você vai igual. Cara, você tem um cartão de crédito? Reflita nisso daí. É normal você usar um cartão de crédito todo dia? Eu não uso o meu todo dia. Eu tenho mil e poucos cartões. Eu não uso todo dia meu cartão de crédito. Eu mostro para você aqui. Eu vou até mostrar para você aqui, ó. Vou te mostrar quando foi que eu usei o cartão. Ó. Então não é normal você todo dia pegar um cartão de crédito e passar, né? Tem coisa errada. O banco, ele tá de olho, né? O banco não é bobo.
Ó, mostrar pra vocês verem aqui, tá? Só pra você ter uma ideia. Ó, nós estamos em que mês? Nós estamos em que mês? Estamos em março, né? Observem vocês aqui, ó. Aqui vai mostrar a última compra realizada. Olha pra vocês verem. Última compra realizada, ó. Google Store. Folha, sei não, nem sei o que é isso daqui. Nem sei o que é isso aqui. E eletrônicos, nem sei o que é também. Olha lá. Ó. Eu não tenho compras. 27, 28, 1, 2, 3, 4, 5. Não tenho mais compras no cartão. Então você vê, eu fiz compra todos os dias? Não. Ó, 25, 26. 27, 28. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Não tem compras. Então, eu não crio para esse pessoal informações que possam criar suspeita de mim. Eu não dou motivo. Né? Você vai lá e usa o cartão numa sala VIP. É errado? Lógico que não. Você não está vendo nada de errado. E também usar todo dia não é errado. Tá? Não é isso que eu estou querendo dizer, não. Tá? Não é isso que eu estou querendo dizer. Só que dependendo do quanto você ganha, não é normal. É isso que eu quero dizer. Você ganha R$2.000. Como que você usa o cartão todo dia? Né? Agora, o cara ganha R$50.000, R$100.000. Ele pode usar. Né? Então não tem problema nenhum. E o Itaú é um banco muito rígido. Então eu no caso de vocês, se você quiser se manter relacionado com o Itaú, cara, use o cartão com consciência, com sabedoria. Use a conta do Itaú, não traga a conta do Itaú para criar processos. Meu, você quer perder sua conta? É você tirar dinheiro do Bradesco, jogar pro Itaú, do Itaú jogar pro BRB, do BRB jogar pro Nubank, do Nubank vir pro C6 Bank. Cara, você vai perder sua conta sem dó. E eu te falo para vocês. Eu falo para vocês. Eu trabalhei com a área de prevenção à fraude. Durante 7 anos. Esse malabarismo, você vai perder a conta. Esses blogueirinhos que tem na internet aí, que postou que eu perdi a conta do o banco. Até ontem o BTG era maravilhoso. O BTG cancelou a conta, não presta mais. Eu trabalhei com isso. Eu sei muito bem todo o traço quando um banco encerra uma conta de um cara. Não dá azar pro azar. Você tem uma conta no Itaú, não faça jogada pro Itaú. Você vai perder sua conta. Cara, não é normal uma pessoa tirar dinheiro do Bradesco, tacar no BRB, do BRB vir pro Itaú, do Itaú vir pro Santander, Santander vir pro Nubank. Ninguém faz isso. Eu mostro pra você minha conta. Eu mostro pra você minha conta Itaú, eu não tenho malabarismo. Ó. Às vezes eu quero mostrar pra vocês, pra que vocês acreditem no que eu estou falando. Que às vezes vocês acham que tudo que tem é baseado em trapaças. E não é assim. Você não precisa fazer malabarismo pra conseguir alguma coisa no banco. Já expliquei várias vezes pra vocês isso. Tá? Na verdade, nem sei onde que eu mexo no Itaú, porque eu não uso a conta do Itaú, né? Como que eu vou achar aqui essa conta do Itaú? Porque eu nem uso, né? Eu vou começar a usar agora. Deixa eu ver aqui. Ó, o que eu tenho do Itaú pra mostrar pra vocês é o cartão, né? Ó, a única coisa que eu tenho do Itaú são cartões adicionais e conta corrente. Eu não tenho filtro do Itaú, tá vendo? Ó, eu não tenho histórico. Porque eu não uso, né? Então você vê, não tem nada, ó, do Itaú pra mim, tá? Então não tem. Eu não uso Itaú, então ainda não tô usando. Vou usar agora que eu virei agora nível 2 e eu não pago tarifa. Mas, cara, não tem nada que vai encontrar no Itaú de mim, a não ser o débito do seguro de vida. Mais nada, né? Então, gente, cara, o que eu trago pra você é o seguinte. Não dá azar pro azar. Tá? Você tem o Itaú, você gosta do Itaú, se mantenha lá. Evita fazer essas jogadas, malabarismos aí, você vai perder. E você vai falar depois que não fez nada de errado. Mas você acha que talvez não é errado fazer isso? É errado. É igual eu falo pra vocês,
Eu não sou a favor de vocês venderem milhas. Porque vocês podem cair na tentação de cair e perder a conta. E você vai ver algum cara que vende milhas e fala que é normal. Depois você processa. Tá, mas se toda vez eu tenho que processar para poder conseguir, não tem coisa errada? Se o presidente de um banco falou para você, da Latam, que ele é contra milheiros, que a Azul é contra milheiros, que a Smiles é contra os milheiros, por que que você vai insistir numa coisa que é ilegal perante a eles? O presidente está falando, não é normal. Ah, mas o Procon fala que é normal. Ok, mas o Procon não é dono da empresa. Se a empresa falar assim, acabou o programa de milhas, acabou. O Procon não vai obrigar a fazer de novo, né? Então nós temos que tomar cuidado com aquilo que a gente vê e acha que está certo, que está errado, né? Para você não entrar nessa onda. E aí você não vai ter cartão cancelado, conta cancelada. Tá certo?